Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou estar mostrando como depositar dinheiro pelo aplicativo da Nubank. É um processo bem tranquilo, a gente vai fazer um passo a passo aqui nesse tutorial e a primeira coisa que a gente precisa fazer aí para estar realizando um depósito é acessar o aplicativo da Nubank, né? E ali dentro a gente vai conhecer essa opção aí para vocês estarem realizando os seus depósitos. Primeiro passo, pessoal, abre o aplicativo. Então aqui eu vou estar pesquisando a Nubank, já apareceu aqui para mim. Eu vou clicar em abrir o app. Próximo passo aqui é acessar a tela inicial do aplicativo. E aí, para a gente estar fazendo o nosso depósito através do aplicativo, é necessário que você clique na opção conta, tá? Clica nessa opção conta. Aqui você vai clicar na opção chamada depósito por dinheiro, tá? Então aqui vamos passar para o lado, ó. Vai estar nessa última opção aqui para a gente. E aí você vai clicar em depósito. Clicando nessa opção depósito, você pode selecionar quais os meios que você deseja para fazer ali o depósito, tá? Então, por exemplo, aqui, pessoal, eu tenho algumas opções. Olha só. Receber na hora e em qualquer dia sem custo. Aqui mais para baixo você tem uma opção aqui também, ó. É, receber na hora com o documento de depósito sem custo. E aí você também tem gerar um boleto de depósito também. Copiar dados da conta. E por último aqui, ó, receber salário sem custo. Então, essas são as opções que a gente tem dentro do aplicativo da Nubank para estar recebendo dinheiro, para estar fazendo os depósitos de dinheiro na sua conta. E a opção que é mais utilizada pelo pessoal é justamente essa opção aqui, ó, de depósito por boleto, tá? E aí você seleciona qual o valor que você deseja depositar via boleto na sua conta, por exemplo, R$500. Clica aqui, coloca os R$500, dá um ok. Ele já gera o boleto aqui para vocês, ó. E aí esse boleto você pode pagar em qualquer outro banco, em qualquer outra agência. Também pode estar clicando aqui em copiar o código. E também tem aqui o Pix copia e cola, caso vocês queiram utilizar aí também para estar fazendo esse depósito, tá? Basta clicar em copiar. E aqui você tem o código do seu boleto. Bem tranquilo esse processo. Aqui você tem outras opções também, ó, copiar dados da conta, caso você queira transferir pela conta. E outras duas opções aqui mais para cima, onde ele gera um arquivo para você pagar com Pix, beleza? É bem tranquilo esse processo, tá? Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Não esqueça de se inscrever, deixar o seu like e também ativar o sininho de notificação. Obrigado por assistir, tamo junto, aquele abraço e até o próximo vídeo.